bom? Hoje eu vim gravar uma tag que me pediram. É pra mostrar as minhas capinhas do iPhone. Eu tenho um iPhone 4, no momento eu já tô usando essa que eu ganhei recentemente. E nessa caixa eu guardo todas as minhas capinhas. Eu nem ligo muito pra isso, mas aí eu fui ganhando e eu consegui fazer uma mini coleção. Ela está aqui. Eu não troco muito as capinhas, às vezes eu esqueço, tem vezes que eu passo tipo 3 meses com a mesma capinha. Mas como agora eu tenho muitas capinhas, eu acho que eu vou começar a trocar mais. Vou começar mostrando pra vocês as mais antigas. Acho que as capinhas mais antigas que eu tenho são essas, que eu não uso muito. Essa aqui eu gosto porque ela é mais flexívelzinha. Não gosto muito dessas que são de acrílico, que são durinhas, porque eu acho que não protege tanto. Essa aqui acho que foi a primeira capinha que eu ganhei e eu passei um bom tempo com ela. Essa aqui eu ganhei também. Eu fiz o favor de colocar um adesivo por cima. E aí, quando eu tirei o adesivo, ela ficou assim. Mas eu adorava essa capinha. Aqui eu acho que tinha um adesivo e eu tirei também. Na sequência, eu ganhei essas duas capinhas. Essa aqui, quem me deu foi a Janina Parente, que ela faz essas capinhas customizadas, assim, que eu acho lindas, lindas, incríveis. E essa aqui eu ganhei de uma loja lá de Limoeiro do Norte. Essa aqui que a Janina me deu, eu amei. Eu até tentei usar no começo, mas o problema é que ela barrou o sinal do meu celular. Eu não sei porquê. E essa aqui, ela caiu nos bichinhos e aí eu fiquei meio desgostosa de usar, deixei ela de lado. Mas eu adoro, eu acho super chique. Depois eu ganhei essa da Skin By Me, que fica no Iguatemi, que eu adoro essa capinha. Foi assim, no auge da moda das frutas, então eu tava toda antenada. Aí tem essa também, que ela protege só as laterais, mas é interessante você ter uma película na frente e atrás do celular pra não arranhar. Laranjinha, assim, bem fofinha. Também tem essa aqui da Chanel, do esmalte, que eu adoro essa capinha. Só não gosto mais porque ela é de acrílico também, aí é durinha, meio seca, não protege. Mas eu adoro demais essa capinha. Essa aqui é uma das minhas preferidas, que é a da Victoria's Secret Pink. Eu amo essa capinha do abacaxi, amo, amo, amo. Eu gosto mais porque ela é muito fácil de tirar. A diferença dessas outras é que eu tenho um pouco de dificuldade pra tirar a capinha. Essa aqui é mais molinha e protege bem mais, né? Eu adoro essa capinha. Essa aqui ainda tá com etiqueta, gente. Eu ganhei da Koya Cell. A maioria que eu tenho aqui foi a Koya que me deu essa. E todas essas que vocês vão ver a partir de agora. E é aquela do soco inglês da Danelô, na novela. Nunca usei a capinha, mas é importante ter, né? Vai que me dá vontade. Tem essa aqui também, que é a bolsinha como se fosse o Lego da Chanel. Que ela vem com uma correntinha, mas eu sempre tiro a corrente porque eu não consigo usar com ela pendurada. Então... eu adoro essa capinha também, ela é molinha assim, é de plástico. Essa aqui é uma das minhas preferidas, que é a do Bulldog, também é de plástico, assim. E essa aqui é com a minha foto, que a minha mãe é apaixonada por essa capinha. Vou mandar fazer uma pro celular dela. Que eu também ganhei da Koya. Essa aqui eu ganhei da Koya. E todas essas aqui que eu vou mostrar agora. E eu adoro essa capinha também. Mas, não sei, acho meio estranho usar, as pessoas olham e pensam que eu me acho, né? Não sei, eu tirei ela porque eu tava com medo disso. Essas aqui eu ainda não usei, eu recebi agora da Koya. Acho muito linda. É uma bolsinha também da Chanel, ó. Mas, gente, discreta ela não é, né? É pra você usar assim. Eu não sei se eu tenho coragem de usar. Mas, qualquer coisa, a vantagem é que você consegue tirar. Tipo, você consegue abrir a argolinha e tirar. Essa aqui eu também acabei de receber do perfumezinho. Essas aqui estão muito em alta, essa e essa. Que é do perfume Miss Dior e essa da Chanel. Você consegue tirar com mais facilidade. Tem um ganchinho aqui que você consegue tirar a alça. Dessa aqui eu já tirei, porque eu tava usando ela. E essa aqui eu fiquei usando com a corrente, mas já deixei de usar. Então essas aqui no momento são as minhas preferidas. Estão super em alta, super na moda. Aí tem essa Moschino também, que eu acho linda. Mas que eu ainda não usei, vou já trocar por ela. Essa da Boca, que eu acho que vocês já devem ter visto. Muita gente usando, a Bia do Boca Rosa usa. E a única dificuldade, gente, é que não dá pra segurar o celular, que ela é muito grande e você não consegue segurar só com uma mão. E essa aqui é a dificuldade que eu encontrei, foi porque meu carregador não entra aqui. Eu tenho que tirar a capinha pra carregar o celular. Ó, tem até aqui a corrente de uma sobrando. E essa aqui eu adorei, da Miu Miu, adorei a cor. Sendo que o problema é que eu também não consigo segurar com uma mão só, porque aqui ela é mais alta. Mas eu adorei essa capinha. E é de borrachinha, das minhas preferidas. E a que eu tô usando no momento é essa também. Muito linda, né? Moschino. Tô amando, tá todo mundo usando, gente. Tá muito na moda essa capinha. Então todas essas aqui eu ganhei da Koya Cell Cases.
Eu vou deixar até aqui o cartãozinho deles, até que eles que me enviaram essa caixinha super fofa, ó. Cabelinha. Enviaram as últimas capinhas nessa caixinha. E eu vou mostrar aqui o contato dele pra vocês. É na Avenida Santos Dumont, 3130, loja 206, Aldeota. Vou deixar tudo aqui no box de informações pra vocês, tá? E não a propaganda, só falando mesmo que eles são muito atenciosos comigo. Então vamos contar quantas capinhas eu tenho no total. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 com essa e 22 que tá com minha tia, que a gente sempre fica revezando. Então é isso, essa foi um tag rapidinho, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei pra mim, se inscreve aqui no canal, favorita esse vídeo, divulga pra suas amigas, que assim todo mundo sai ganhando. Então é isso, um beijo e até a próxima. Tchau!